Fala pessoal, beleza? Aqui é o Júnior falando, trazendo mais um vídeo de Brewtege para o canal. E aí pessoal, tudo tranquilo com vocês? Vamos aí para mais um episódio aí da nossa série, né? No último vídeo aí a gente começou a série, né? Primeiro episódio recém, né? E aí no vídeo de hoje vamos ver se a gente consegue fazer mais algumas ferramentas, né? Por enquanto a gente só fez isso aqui, né? Foi a única coisa que a gente fez, o sucateador. Tem algumas coisas aqui pra gente examinar aqui dentro ainda. Sim, exatamente, você entendeu direito. É um livro, tem páginas dentro, letras, números nessas páginas. Ela tem cantos amassados e vestígios de dedos gordurosos. Tem cheiro de livro, parece um livro, e o gosto não é nada diferente de um livro, né? Quase inacabado, você pode usar para praticar alguns truques ou jogar na ventilação para praticar suicídio. Cigarros. Um maço dos cigarros mais populares de toda a galáxia. Com o sabor do Big Bang, você pode acender fogueiras com eles, tirar manchas de sangue de suas camisas, pintar cercas e alimentar patos. Fumar não é recomendado. Uma página do famoso e único jornal intergaláctico, Pedaço da Verdade. Ele foi publicado por um longo período e se destaca pela sua sinceridade. Abertura fácil de digerir e papel macio, o que o torna uma peça indispensável de literatura ordinária depois de um jantar caloroso, né? A gente tem manchete e tal, probabilidade da nave de transporte devido a um ataque. Beleza. A gente tem bastante coisa aqui pra gente estar analisando, tá, pessoal? Devagarinho a gente vai fazendo isso sem pressa, né? Mas já pedindo aí pra você deixar seu like, deixar o comentário, se inscrever no canal, se não for inscrito, né? Dá aquele apoio aí para o crescimento do nosso canal, beleza? Um guia de sobrevivência humorístico, gravado por um dos amigos do vovô. Eles até cortam algumas cenas de um filme e colocam lá. Não acho que esse conselho possa ser útil. Mas, sinceramente, essa situação é estranhamente parecida com a minha. Até a galinha está aqui. Acho que tem aqui alguma coisa, né, pra gente usar. Inserir fita de vídeo, ó. Mijar ou não mirar? Espaço tão perigoso, tão imprevisível, igual a sua bexiga. Espaço pode acabar ficando sem equipamento mais valioso, momento mais importante. Isso está errado. Tente não colocar nada para fora. Recurso de forma. Isso está errado. Explore o ambiente em busca de ajuda, algo semelhante, equipamento mais valioso. Beleza, né? A gente explorar em busca de recursos, né? E a coisas. Isso tá errado. Colocou as que é itens valiosos no espaço, mas tenha muito cuidado. Colete, né? Eu acho, né? Falei coloca, acho que é colete. É, a galinha pra. A galinha serve pra tudo, né? Pra dizer só, você pode para equipamentos. Depois eu vejo isso aí da bebê que tá aparecendo, né? Fim. O animal foi ferido na produção desse vídeo. Instrutivo, exceto pelo artista. Tranquilo, né? Inserir fita de vídeo. Deixa eu ver o que a bebê ali está falando. Além que aqui. Essa aqui é a manchete, né? Que ela cara falou tal. No meu monitor aparecem os sinais das naves de resgate nesse momento, mas ninguém respondeu. Provavelmente. Há perigo por lá, por isso vale a pena voar. Beleza.
Honesto, tô precisando beber. Eu aperto o botão errado o tempo inteiro. Tá, eu tô precisando beber água, né? Água eu não consigo fazer ainda. Acho que eu não peguei gelo, né? Vamos ver ali dentro de pegar gelo. Certo. Aqui, ó. Ó, garrafa de água, né? A gente consegue fazer. Isso aqui eu consigo quebrar, né? Pra gente pegar mais gelo. Fazer umas duas garrafinhas de água pra nós já tá de bom tamanho. Aqui é gosma. Pacotezinho de nutrição, né? Pra gente fazer comida pra nós também. Aqui eu acho que é mais gelo. Tá, vamos ali que a água minha tá bem baixa ali, né? Lembrando, pessoal, o jogo tem uma música por trás, mas eu tive que tirar, né? Porque eu tomei direitos autorais. Então, por isso aí estamos sem música, certo? Criar. Vamos criar mais uma. Mais uma, eu queria logo três, né? Beleza. Ah, preciso de gelo ali pra fazer, né? Um só. A furadeira. Tem a furadeira. Isso aqui pra gente tá fazendo. A podadeira dá pra gente fazer logo já. E já ter ela. A furadeira eu preciso de metal refinado e fita isolante. Fita isolante eu consigo fazer aqui, ó. Uma, duas eu vou fazer logo. Deixa guardado ali, né? Tem esse traje aqui. Traje espacial melhorado também, né? Dá pra gente fazer. Meu foco primeiro aqui, ó, na metal refinado eu preciso de metal para isso. Deixa eu só vir aqui. Beber uma aguinha dessa. Dá pra beber mais uma, né? O álcool aqui dá menos 10 sede, mas a gente aumenta um pouco a temperatura, mas a gente fica meio enxergando meio embaçado, né? Meio grog aí pra quem se lembra, né? Aqui pra trás é um local bom pra gente explorar que tem coisas aqui, né? Pra gente estar pegando. Tem um buço grande, pernas esbeltas. Fique sabendo se esse é o motivo para me salvar. Fazendo aí que tem um corpão, né? Be careful with the vacuum breakdown. Electric shock of Neutralizar. such power can lead to the failure of my systems, and A I gente can't já guarantee vai ler aí o safety que of your ele tá corpse before falando aí, rearrival mas to com funeral team. calma, né? Deixa eu só neutralizar aqui. Ixi, quebrou meu sucateador. Pegar metal solto aqui pra. Deixa eu ter que focar aqui agora fazer o sucateador primeiro. Vamos nessa. O oxigênio não é limitado, sabemos disso. O que é que eu preciso para o sucateador? Já tenho, né? Beleza. Tá aqui, eu preciso rolo de tinta base de chumbo. Ah, isso aqui eu tenho que ir atrás dessa tinta ainda, né? Tá, deixa quieto. O negócio é aqui, né? Metal refinado eu consigo fazer algum? Não, porque a gente precisa de três. Metal. Vincular a espaço. Aqui vamos vincular a espaço também. Então vamos nessa, né? Eu preciso de mais metal. Primeiro aqui a gente precisa de mais metal, né? Aqui em cima. Mais metal pra gente fazer a furadeira e depois aquele pegador, né? São itens aí dispensáveis aí pra gente conseguir alguns recursos, né? Alguns recursos novos aí que a gente tem que estar conseguindo. Aqui, beleza. Deixa eu pegar aqui. Pegar mais um pouquinho de. Mesmo que eu acabe com o sucateador.
Mais um. Aproveitando o restinho do oxigênio. Ah, o oxigênio é limitado, tá ligado? Pois a gente faz equipamentos melhores aí pra gente ter um pouquinho mais de oxigênio, né, pessoal? Beleza, aqui só um que eu preciso. Olha a furadeira. Aqui o que a gente precisa? Metal refinado. Tá, o alumínio ali, né? A gente precisava da furadeira para conseguir o alumínio. Aí agora já rendeu, né? Deixa eu só abrir aqui para eu vincular isso aqui a um espaço também. E já vai sair ali atrás do alumínio. Por aqui assim ali tem, ó. Já enxerguei aqui, ó. Aqui a gente precisa da furadeira para isso, tá? Ó, alumínio. Mais algum por aqui, será? Ia levar um pouco mais, né? Um pouco de alumínio guardado por lá. Aqui em cima tem algum aqui por trás. Já vou parar ali pra gente dar uma lida aí nesses neutralizar isso aqui. Conquista desbloqueada. Deixa. Se perdendo da nave, filhão. 3, 2, 1. Chegamos na hora, né? Salvamento. Olha. Agora temos esse pegador aqui, que a gente pega outro recurso ali, né? A gente consegue pegar outro tipo de recurso. Só que o meu inventário. Deixa eu só fazer uma coisa aqui. Que é fazer outro sucateador desse aqui, ó. Beleza, tá na mão, né? Que é isso aqui? Borracha? Borracha, tecido. Aqui a gente tem mais algumas coisas pra gente. Vovô não conseguia viver sem espaço, mas ele amava muito a casa, como qualquer astronauta, né? Ali, lá. Tem nada escrito atrás. Feliz aniversário, vovô. Minha noção de naves estelares na infância não difere muito do meu conhecimento delas hoje. Eu desenhei essa obra-prima aos 6 ou 7 anos e ainda tenho orgulho disso. Aqui tem mais um aqui. Meu vovô. Não sei quando eu pintei isso, mas lembro que os colegas do vovô morreram de rir, me chamando de Alcolene. Ele o pendurou acima da sua cama. Isso ainda permanece um mistério, né? Tá, eu quero abrir aqui. Pra eu guardar aqui algumas coisas, né? Por enquanto. Guardar essas baterias. Tem muito espaço, né? Pra guardar. Não tem. Ih, 80 espaço alumínio. Posso estar. É cheio de coisa. Dá pra ter feito ali alguns rolos de tecido, né? Porque a gente já dá uma aliviada ali. Mas depois eu faço isso. Guardo isso aqui. Aqui e aqui, né? Beleza. Aqui, ó. Fiquei de ler aqui algumas coisas, né? Cuidado com as panes do aspirador. Um choque dessas proporções pode levar à falha dos meus sistemas. Eu não posso garantir a segurança do seu cadáver antes da chegada da equipe funerária. Ah, você ainda não casou? Eu ainda não, mas quero muito. Se sobrevivermos, poderia sair juntos. Você vai me salvar? Bebê tá esperado aí, bebê. Vamos nessa, né? Que a gente tem que dar uma
Uma explorada. Sei que aqui embaixo tem coisa aqui pra encher. Está pegando, né? Já vamos. Toilet detected. Some of our clients are very Tá, sensitive about depois eu toilets. leio isso Therefore, aí, we não vou include a me dictionary preocupar for agora, tools to depois a replace the gente word vê, disease tá? or joy. Aqui tem fio para pegar, vamos aproveitar. Judging by the amount of joy around, this is the debris of the liner's toilet. Examinar. A julgar por toda essa alegria, são os destroços do banheiro público, da nave de transporte. Isso significa que deve haver grandes reservas de água nos tanques do chuveiro em algum lugar. O mais importante é não confundir os tanques de resíduos líquidos. Beleza, né? Contaminated, although this toilet doesn't look like a manned robot. Ó, água amarelada, água amarelada. Mais alguma coisa aqui assim. Nós tem que cuidar aí com o meu oxigênio, né? A gente está voltando. A tesoura. Ó, gerador químico de oxigênio, né? Mais bateria. Aqui tem mais bateria ali. Tá, voltando. Vou voltar aqui ver se a gente aprendeu ali alguma coisa, né? E aí, pessoal, cortezinho rápido no vídeo, tá? Vamos nessa, vamos ver aqui que se a gente aprendeu alguma coisa nova. Água amarela, né? Ah, tem aqui os negocinhos de oxigênio, né? Que a gente precisa de metal e bateria ali para estar fazendo, né? Foi o que a gente aprendeu aí de novo aí por enquanto. Então, deixa eu ver aqui. Eu proponho chamá-lo de Ramon, embora esse vaso sanitário não pareça um robô. Ali, banheiro detectado. Alguns dos nossos clientes são muito sensíveis sobre conversas de banheiro. É por isso incluímos um filtro que substituirá a palavra fezes por alegria. Tá bom, né? Eu recebo um sinal da Normandia. Você recebeu também? Acho que é um tipo de armadilha. Você não deve voar para lá. Talvez os sobreviventes estejam atraindo outros sobreviventes para comê-los. Ei, tchau. Então tá, né? Fazer um cilindrozinho daquele de oxigênio ali. Só para caso de emergência, não me lembro quanto metal precisava ali. Deixa eu só ver. Dois, né? Beleza. Criei ali. Uma limpada no. Consegui metal refinado. Mais uns fios. Ali eu posso vincular a espaço esse aqui ainda, né? Que eu não utilizei ainda para mostrar para vocês. Não lembro que tinha por aqui, ó. Lá embaixo eu já vi lá, ó. Aqui gelo aqui, ó. Esse ali a gente usa aqui, tá? Que é o alcali. Esse alcali a gente faz bateria, se eu não estiver enganado, tá? I understand that such an image can horrify you, but put your mind at ease. You will need to pay only half the cost of a damaged Tá, aí space suit depois in eu such a já situation. vejo aí The de rather ler isso aí agency's perhaps também. loyal attitude towards clients. Esse container aqui a gente acaba pegando algumas. Perigo de congelamento. Quebrar isso aqui. Eu queria achar um negocinho pra gente melhorar um pouco o nosso oxigênio, né? Mas faz um tempo aí que eu joguei, né, pessoal? Então não me lembro onde encontrar aí os negócios, tá? Eu tô indo aqui e tal. Pra gente ir encontrando. Não, não é isso que eu queria fazer, não. Apertei o botão errado. E aqui a gente já pode
criar umas dessas aqui que a gente já diminui ali, né, um pouco. Ó, para fazer as baterias a gente precisa de alcalho ali, ó, e metal. Aí a gente consegue fazer baterias, tá? Vou dar mais uma. Deixa eu dar uma diminuída ali, né? Já passou da metade ali, ó. A gente tem que conseguir o scanner, né? Ainda aqui tem coisa aqui pra esse lado de cá. Mel. A gente aprendeu o pacote de mel, né? Vamos lá. Ixi, quebrou meu. Ainda bem que eu tenho outro, né? Ó, mais oxigênio aqui. Qualquer coisa agora eu vou usar uns cilindros desse aí pra não ter que voltar correndo aqui agora. Água. Mais bateria. A lavagem mais barata, a bebida por cães espaciais. Ninguém sabe de que lixão essa porcaria foi fabricada. No entanto, essa cerveja é conhecida por um leve toque agradável de alcatrão e a fragrância de estrume fresco do porco espinho. Tá, o oxigênio não é limitado, mas eu vou ir até o último aí, né? Julgando pelo cabelo preso nele, alguém usou uma cabeça para esmagá-lo. Um controle do console mais popular de todos. A gente passava horas apertando esses botões até machucar os dedos. Bons tempos. Bons tempos, né? Tá aqui a mesma coisa, né? O oxigênio ele tá acabando. Já vamos usar aqui. Não recupera tudo, né? Aqui eu preciso do scanner. Não é aqui que a gente conseguia. Achei que era ali que a gente ia conseguir. É, falta conseguir esse scanner, né, pessoal? Daqui a pouco a gente deve conseguir, né? Tá, tô ligado. O oxigênio tá acabando. Ah, eu acho que o scanner é por aqui assim, tá? Ali por baixo aí, se eu não tiver enganado. A gente já vai ali dar uma olhada. Deixa eu só vir aqui recuperar o oxigênio aqui mesmo. Aqui, deixa eu abrir aqui. Isso aqui eu vou perder em sede, mas recuperar minha fome ali. E aqui eu consigo já recuperar ali a água. Aqui embaixo, tá? Tem uns negócios. Vamos vir aqui dar uma olhada aqui rapidinho. Judging by the degree of decomposition, Tá, this tem subject died long algumas before the coisas ali pra gente catastrophe. We have estar murder here, Sherlock, and we just have to ignore it. lendo, tá? A julgar pelo grau de decomposição, esse sujeito morreu muito antes da catástrofe. Temos um homicídio aqui, Sherlock, e temos que ignorá-lo. A hammer covered in blood. The victim is also stained. It is unlikely he'd be Retirar suffocated from this, being in a preservativo. spacesuit where oxygen is sufficient for an entire full breath. Aqui a lâmpada. Examinar isso aqui. Lâmpada, permitem. Ah, troço com uma em cima da outra ali, né? Dá pra ler nada. An unknown substance with a suspicious name. Deu pra ler nada ali agora. Vou pegar isso aqui. Deixa eu quebrar esse container aqui rapidinho, né? Oxigênio não é limitado. Pô, não era aqui o scanner?
Aqui tem mais lâmpada. Pô, tinha certeza que era ali. Vou ter que usar isso aqui. Tá, o preservativo ali eu peguei, né? Aqui é um alto-falante, aí só vai ter bateria. Ah, tem coisa ali embaixo, né? Pra gente dar uma olhada. Mas eu acho que a gente vai só dar continuidade aí no próximo episódio aí procurar as coisas, né? Que a gente conseguiu fazer as ferramentas. E já é importante, né? No episódio aí eu vou ter que ver e fazer mais alguns. Nossa, aqui de oxigênio para nós. Até pelo menos a gente tem preservativo ali, que a gente vai usar isso ali provavelmente para melhorar nosso oxigênio. Tá, aqui eu preciso de metal. Bateria. Bateria eu tenho. Pegar aqui, ó. Porque aí eu vou fazer alguns negocinho desse aqui, né? De oxigênio para nós, ó. A lâmpada a gente precisa pro scanner, se eu não estiver enganado, tá? Beleza. Tá na mão ali já. Pois a gente dá continuidade, né? Fazer as coisas aqui por dentro. Tipo assim, para aprender aqui não tem nada. Tem as coisas aí pra gente examinar, que a gente vai fazendo com calma isso aí, né? Mas é isso aí, pessoal. O vídeo já ficando por aqui. Eu espero aí que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, compartilhe o vídeo nas suas redes sociais para estar me ajudando. Se inscreve no canal se é inscrito ainda. E até o próximo vídeo. Fui!